A história do torno do passado ao futuro. Você sabia que o torno, uma ferramenta milenar, transformou-se em uma das máquinas mais avançadas da engenharia? Vamos explorar como a automação deu um salto gigantesco. No passado, tornos eram operados manualmente, exigindo habilidade e força. No entanto, a necessidade de maior precisão impulsionou inovações incríveis. Com o avanço da eletrônica e controle numérico, surgiram os tornos CNC, capazes de fabricar peças complexas com precisão milimétrica, uma verdadeira revolução industrial. Gostou desse mergulho na história? Inscreva-se no canal para mais conteúdos como este e transforme seu aprendizado em vantagem para sua carreira na engenharia.